Fim de semana chegou e descemos a serra rumo ao litoral norte. Nosso destino neste inverno é a linda Ilhabela, uma cidade cheia de encantos, com belas praias, charmosas construções do século passado e mais de 80% do território preservado. Uma floresta que guarda uma rica biodiversidade. Fique com a gente, eu conto com a sua companhia nesta noite. Uma injeção de ânimo na economia é o que pretende o governo federal com a liberação de saques das contas do FGTS. A medida anunciada esta semana entra em vigor a partir de setembro. Enquanto especialistas acreditam que o dinheiro vai movimentar sim a economia, comerciantes da região não esperam aumento nas vendas. Por outro lado, o trabalhador, esse já faz seus planos. O anúncio feito pelo governo federal promete injetar 42 bilhões de reais no mercado. A Caixa Econômica ainda não divulgou o quanto desse valor vai circular na região. Mas muita gente já tem destino certo para esse dinheiro extra, viu? Coisa mínima, né? Mínima, com mini compra, pouca coisa, né? Pagar uma conta para quem não tem quase nada já ajuda bastante. Ajuda a gente, rapaz. Que nem eu tô desempregado, eu já pego dinheiro, tem conta para pagar. Pagar bastante dívida, né? As contas atrasadas. Dá uma adiantada aí no que precisa. Em todo o país, são 260 milhões de contas vinculadas ao FGTS. Com a medida, o Ministério da Economia espera atingir 96 milhões de trabalhadores. Quem tiver, por exemplo, mais de uma conta, poderá sacar até R$500 de cada uma. Isso quer dizer que, em muitos casos, o saque poderá ser superior ao valor estabelecido pelo governo. Os saques começam a ser liberados a partir de setembro para contas ativas e inativas. Trabalhadores com conta poupança na Caixa Econômica Federal vão receber automaticamente até R$ 500. Quem não quiser receber o valor agora, deverá informar a Caixa para que o saldo permaneça no fundo. Os saques de até R$ 100 poderão ser feitos diretamente na Casa Lotérica com a carteira de identidade e número do CPF. R$ 500 hoje, a pessoa está pagando de luz. Então não resolve nada. Isso aí eu acho que nem devia liberar. R$ 500 hoje não representa nada. Então o povo, de repente, está sendo iludido por isso daí. E não adianta, vai pagar a conta? Não vai pagar a conta, ele vai gastar. Para o comércio de Taubaté, a medida pode não representar um aumento expressivo nas vendas. É uma proposta que leva o comerciante a entender que esse é o rumo da gente incentivar a economia e tal. Mas pontualmente, não, né? Pontualmente, R$ 500 não vai fazer nenhuma diferença aí. É lógico que aquela pessoa que tem uma conta de luz, que tem um remédio para comprar, tem uma conta de água para pagar, alguma coisa assim, ele saca esse dinheiro, vai pagar e aí ele fica mais tranquilo. Para esse economista, a proposta tem efeito limitado, mas deve trazer ânimo para a economia se olhar a longo prazo. É um dinheiro bastante importante porque ele pode ajudar a destravar a economia. São em torno de 42 bilhões previstos, 30 esse ano, 12 o ano que vem. E isso é muito interessante porque permitirá, por exemplo, que as pessoas que têm algum pequeno grau de dívida possam cobrir essa dívida, recuperar o nome que está com restrição e a partir disso voltar a consumir. O especialista ainda aconselha aqueles que tiverem alguma dívida de menor valor para aproveitar a oportunidade e quitar o débito. E nunca esquecer da velha regra 70 por 30. Aquele que não vai consumir, poupe esse dinheiro. Aquele que precisa consumir ou pagar uma dívida, primeiro pague a dívida, se possível, toda ela. E se sobrou, guarde. Agora, se está livre e não tem dívida, o qual e quer consumir alguma coisa, o ideal é sempre fazer a regra dos 70 por 30. Guarda 30% e gasta 70%. Duas agências bancárias na região foram alvo de criminosos. Em Tremembé, os suspeitos arrombaram a Caixa Econômica Federal na região central da cidade. Eles surgiram após o alarme disparar e, segundo a polícia, nada foi levado. Em São José dos Campos, o Banco Bradesco, no centro, também sofreu uma tentativa de roubo. Os criminosos chegaram até o cofre, mas também fugiram quando o alarme disparou. Os dois casos são investigados e, até o momento, ninguém foi preso. Vamos falar agora de educação. Em Taubaté, mais de 1.000 crianças aguardam por vagas em creches. A prefeitura diz que a situação já foi pior e que trabalha para que tudo fique perto do ideal.
Todos os meses, a Ellen olha a lista que a prefeitura divulga com os nomes das crianças para vagas nas creches, mas desde abril, nada de chamarem a Yasmin. A atendente comercial inscreveu a filha de 1 ano e 2 meses na Secretaria de Educação e escolheu 3 unidades de ensino como opção, mas todas estão lotadas. Enquanto isso, ela e o marido contam com a ajuda da avó para cuidar da menina enquanto trabalham. A gente tem a avó que mora aqui perto e ainda é próximo. E quem não tem, que não tem familiar aqui em Taubaté, que não tem com quem deixar a criança. E eu estou trabalhando por questões de necessidade financeira. O Felipe enfrenta a situação parecida. Ele mora no Jardim Ana Rosa e não conseguiu vaga nas 4 unidades de ensino do bairro para a filha Manuela, de 2 anos. O jeito foi matricular a menina no sítio Santo Antônio, que fica aproximadamente 4 quilômetros de onde mora. Para você fazer uma transferência é muito difícil. Eu gasto todo dia para vir de lá do Jardim Ana Rosa aqui para cima. Entendeu? Sendo que eu moro lá embaixo, tem 4 creches lá embaixo, é inaceitável isso. E muitos outros pais compartilham essa mesma angústia. Em Taubaté, mais de 1.100 crianças aguardam por vagas em creches. Em 2017, nós tivemos uma migração muito grande, tanto de crianças da rede particular para a rede pública, quanto de outras regiões do país. Isso faz com que a nossa lista acabe aumentando e a demanda seja maior. Atualmente, são atendidas pelo ensino infantil cerca de 12.300 crianças em 68 creches. Das mais de 1.000 crianças que fazem parte da lista de espera, 808 têm entre 4 meses e 1 ano e 7 meses e 338 têm de 1 ano e 8 meses a 3 anos e 7 meses de idade. A coordenadora de educação da prefeitura lembra que, de acordo com a Lei de Diretrizes e Bases da Educação, os municípios são obrigados a fornecer vagas nas creches apenas para crianças a partir dos 4 anos. Explica que, como não é obrigatória a frequência de crianças menores que essa idade, muitos pais matriculam e acabam não levando os filhos nas unidades. Por isso, há 2 anos, o município passou a fazer uma busca ativa. Depois da criança matriculada na unidade escolar, nós fazemos uma busca ativa para verificar como está a frequência dessa criança, por que ela não vai à escola. Então, é contato com as famílias. Caso a gente não consiga contato direto via telefone ou indo à residência, nós fazemos o contato via AR, registrando cartas para que os pais procurem a unidade escolar para esclarecer o que está acontecendo. Caso isso a gente não consiga nenhuma dessas ações com êxito, nós ofertamos essa vaga para uma outra criança. A prefeitura também informou que desde 2012, 11 novas unidades de ensino foram construídas na cidade. Apesar da lista de espera ainda ser grande, com isso houve uma redução de 75% no número de crianças aguardando por uma vaga. Em 2012, 6 mil crianças estavam matriculadas nas creches do município e outras 3 mil esperavam na lista. Uma creche está em construção no bairro Bardã, com previsão de inauguração em dezembro deste ano. Com a abertura dessa nova unidade, nós prevemos atender mais 150 crianças. Então, as nossas ações é justamente oferecer mais vagas e com qualidade no ensino. Infelizmente, esse é um problema que preocupa muitas famílias na região, né? Hora de conferir como fica o tempo para este fim de semana, os detalhes do mapa, vamos lá. O sábado amanhece com temperaturas amenas, principalmente na Serra da Mantiqueira, mas promete ser um dia aproveitável em toda a região. Em Campos do Jordão e São Bento do Sapucaí, mínimas de 8 e máximas de 21 graus. No Vale, os termômetros atingem 25 graus em Cunha, 26 em Paraibuna e 27 em São José do Barreiro e Taubaté. O litoral norte terá mais um dia de sol entre nuvens, mas com temperaturas que chegam aos 27 graus. Em São Luís do Paraitinga faz até 27 graus. No domingo, as nuvens aumentam e a máxima não passa dos 25. Ilhabela teve 27 graus hoje. O sábado promete ser mais um dia de céu azul e sol. A máxima vai chegar aos 28 graus. E a Avenida Jux Teves, na região central de Taubaté, teve o trânsito parcialmente liberado hoje na pista sentido bairro, onde estava montado o canteiro de obras. Segundo a Prefeitura, a expectativa é de que até a próxima quarta-feira seja liberada a via no sentido centro. Desde março, o local está interditado por causa do rompimento da tubulação que abriu um imenso buraco.
Veja a seguir no Band Cidade, a ampliação da rede coletora de esgoto em Ilhabela. Obras estão avançadas na cidade. Vamos pro alto, vamos ver imagens aqui do Centro Histórico de Ilhabela. Hora certa para você, 7 horas e 1 minutinho. Continue com a gente. Em instantes, estamos de volta. Música.